toda nossa glória está na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus estejam convosco. Vigiai e estai preparados. Esta expressão, que hoje soa muito mais forte na liturgia desta sexta-feira. Ao iniciarmos este encontro com o Senhor, peçamos a Ele, no início desta celebração, o perdão dos nossos pecados. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes, pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Corações dos fiéis no único desejo, fazei que o vosso povo ame o que mandais e espere o que prometeis, para que, no meio da instabilidade deste mundo, fixemos os nossos corações onde se encontra as verdadeiras alegrias. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, Cristo não me enviou para batizar, mas para anunciar o Evangelho, não porém com a sabedoria da linguagem, a fim de não se desvirtuar a cruz de Cristo. Porque a linguagem da cruz é loucura para aqueles que estão no caminho da perdição, mas é poder de Deus para aqueles que seguem o caminho da salvação, isto é, para nós. Na verdade, assim está escrito: hei de arruinar a sabedoria dos sábios e frustrar a inteligência dos inteligentes. Onde está o sábio? Onde está o homem culto? Onde está o que discute sobre as coisas deste mundo? Porventura,
Deus não tornou louca a sabedoria do mundo? Uma vez que o mundo, por meio da sua sabedoria, não reconheceu a Deus na sabedoria divina, aprouva Deus salvar os crentes pela loucura da mensagem que pregamos. Os judeus pedem milagres e os gregos procuram a sabedoria. Quanto a nós, pregamos Cristo crucificado, escândalo para os judeus e loucura para os gentios. Mas para aqueles que são chamados tanto judeus como gregos, Cristo é poder de Deus e sabedoria de Deus. A loucura de Deus é mais sábia do que o homem, e a fraqueza de Deus é mais forte do que o homem. Palavra do Senhor.
Apresentardes sem temor diante do Filho do Homem. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos a seguinte parábola: o reino dos céus pode comparar-se a 10 virgens que, tomando as suas lâmpadas, foram ao encontro do esposo. 5 eram insensatas e 5 eram prudentes. As insensatas, ao tomarem as suas lâmpadas, não levaram azeite consigo, enquanto as prudentes, com as lâmpadas, levaram azeite nas almotolias. Como o esposo se demorava, começaram todas a dormitar e adormeceram. No meio da noite ouviu-se um brado: aí vem o esposo, ide ao seu encontro. Então as virgens levantaram-se todas e começaram a preparar as lâmpadas. As insensatas disseram às prudentes: dai-nos do vosso azeite, que as nossas lâmpadas estão a apagar-se. Mas as prudentes responderam: talvez não chegue para nós e para vós, e de antes comprá-lo aos vendedores. Mas enquanto foram comprá-lo, chegou o esposo. E as que estavam preparadas entraram com ele para o banquete nupcial. E a porta fechou-se. Mais tarde chegaram também as outras virgens e disseram: Senhor, Senhor, abra-nos a porta. Mas ele respondeu: em verdade vos digo, não vos conheço. Portanto, vigiai, porque não sabeis o dia nem a hora. Palavra da salvação. Como eu dizia no início desta celebração, hoje, na liturgia que estamos a celebrar, soa com força o tema da vigilância, que é praticamente a continuação do Evangelho de ontem. No entanto, hoje no Evangelho, o Senhor nos lembra que devemos vigiar sempre e nos prepara para o encontro com Ele. À meia-noite, a qualquer momento, podem bater à porta e convidar-nos a sair para receber o Senhor. Assim, vigiai, pois não sabeis o dia nem a hora. O que é que significa para nós cristãos vigiar? Vigiar não significa viver amedrontado e angustiado. Vigiai, para nós cristãos, quer dizer viver responsavelmente nossa vida de filhos de Deus, nossa vida de fé, esperança e caridade. O Senhor espera continuamente nossa resposta de fé,
e amor, constantes e pacientes, em meio das ocupações e preocupações que vão tecendo o nosso viver, que vão tecendo o nosso dia a dia. E esta resposta só nós podemos dá-la, você e eu. Ninguém pode fazer isso por nós. Isso é o significado, a negativa das virgens prudentes em ceder um pouco do seu azeite para as lâmpadas apagadas das virgens ignorantes. É melhor irdes comprar dos vendedores. Assim, nossa resposta a Deus é pessoal e intransferível. Queridos irmãos e irmãs em Cristo, peçamos ao Senhor nesta celebração que nos dê o dom da fé, que nos dê o dom da vigilância, mas sobretudo que nos dê o dom da caridade e da esperança. Amém. Hoje vamos rezar juntamente com os nossos irmãos Edilson e Maria, que celebram bodas de ouro. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimônio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças, em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Cantai ao Senhor, porque é eterno seu amor. Cantai ao Senhor, cantai. Cantai ao Senhor, porque é eterno seu amor. Cantai ao Senhor, cantai. Irmãs e irmãos, a vida dos cristãos é uma longa vigília à espera do Senhor que vem. Como a todos é dito no próprio dia do batismo,
peçamos ao Pai do Céu que nos recorde muitas vezes essas palavras, dizendo: Pai de bondade, ouvi-nos. Pai de bondade, ouvi-nos. Por todos os batizados da nossa Igreja Particular, para que, iluminados por Cristo no batismo, renovem com frequência as promessas batismais, oremos ao Senhor. Pai de bondade, ouvi-nos. Por todos aqueles que se tornaram filhos da luz, mas que o esqueceram e vivem na noite do pecado, para que reacendam em Cristo a sua fé, oremos ao Senhor. Pai de bondade, ouvi-nos. Pelos que anunciam o Evangelho de Jesus Cristo no meio de uma cidade de vida moral duvidosa, para que o façam sempre com a linguagem da cruz, oremos ao Senhor. Pai de bondade, ouvi-nos. Pelos doentes cristãos que adoram a cruz do Redentor, para que creiam que Jesus Cristo é a loucura de Deus, que é mais sábia do que a sabedoria dos homens, oremos ao Senhor. Pai de bondade, por todos os membros da nossa comunidade, para que alimentem com diligência as suas lâmpadas, com a oração, a palavra e a Eucaristia, oremos ao Senhor. Pai de bondade, ouvi-nos. Senhor. Pai de bondade, ouvi-nos. Senhor, nosso Pai Celeste, não permitais que a luz da nossa fé se apague, nem que a certeza da nossa esperança desapareça. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, tuas mãos de sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e toda a Santa Igreja. Senhor, que pelo único sacrifício da cruz formastes para vós um povo de adopção filial, concedei à vossa Igreja o dom da unidade e da paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Coração aos alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda parte, por Cristo nosso Senhor. Nascendo da Virgem Maria, Ele renovou a antiga condição humana. Com a sua morte, destruiu os nossos pecados. Com a sua ressurreição, conduziu-nos à vida eterna. E na sua ascensão,
abriu-nos a porta, as portas do céu. Por isso, com os anjos santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo. Sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste da vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Cardeal António Marto e todos aqueles e aquelas que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-vos na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, Amém.
Livrai-nos, Senhor, de todo o mal, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor. Ao mundo o seu.
bendito seja Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que do alto do céu nos abençoou com todas as bênçãos espirituais em Cristo. Escolheu antes da criação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis em caridade na sua presença. Deus enviou tornastes o meu refúgio
exulto à sombra das vossas asas. A minha alma tem sede de vós, meu Deus. A minha alma tem sede de vós, meu Deus. Realizai em nós plenamente, Senhor, a ação redentora da vossa misericórdia e fazei-nos tão generosos e fortes que possamos ajudar-vos em toda a nossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Benzo agora os objetos religiosos. Faccio ora la benedizione degli oggetti religiosi. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Se...